Emocionada, a mãe do adolescente pede justiça e pena máxima para o acusado. Ele destruiu minha família, ele acabou com a minha família, então eu quero assim, que as autoridades condenem ele. Eu sei que não vai trazer o Lucas de volta, mas o maior pena que ele possa pegar, porque ele destruiu minha família. Minha família era uma família completa. Hoje eu tinha dois filhos maravilhosos, hoje eu só tenho um. O homem de 45 anos foi a júri popular pela morte de Lucas Marques da Silva, de 17 anos. O crime aconteceu em janeiro de 2016. Valdeir era contra o relacionamento da filha com o adolescente e esse teria sido o motivo do assassinato. Durante o julgamento, ele ficou o tempo todo de cabeça baixa. O crime aconteceu dentro de uma igreja evangélica no bairro Itamaraty. Era domingo, logo depois do culto de escola dominical. Lucas estava na cantina e, segundo testemunhas, ele foi abordado pelo homem que o teria ameaçado, dizendo que ele estava com os dias contados. E minutos depois, ele retornou à cantina e esfaqueou Lucas pelo menos 5 vezes. 2 dias após o crime, Valdeir se entregou à polícia e confessou o que fez. Ele foi denunciado por homicídio qualificado por motivo fútil, sem chances de defesa da vítima.